Galera, estamos indo. Para onde? Sometimes I get so mad, there's no control in me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go. So just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things. Realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up. Let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted. So mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I'll lose my shit and I go crazy when I'm mad. And now you go wish you shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I'll take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. Bom, galera, estamos chegando aqui na loja do amigo meu. Se você estiver precisando de assistência técnica aí, vou indicar para vocês aí a SPR. Então, galera, cheguei aqui na loja do meu amigo aqui, o Nenê. E aí, Nenê? Beleza? Tranquilo? Bem-vindo aí. Quanto tempo nós é amigo, Nenê? Ah, uns 20 anos já. Já esqueci já, né? Uns 20 anos, 20 anos. Pelo menos 20 anos, galera, a gente já é amigo já. Nossa, Miliano, jogar futebol junto e o caramba, tudo junto, fazia tudo junto, viajar junto. Miliano. É, pessoal, deixar aqui pra vocês, tá bom? O endereço da assistência técnica, como eu já deixei pra vocês aí. Se você precisar de manutenção na sua televisão aí, tá achando que tá meio estranho, tá dando um pau aí, galera, já apagou tudo. Meu, liga aqui, orçamento sem compromisso pra vocês, vai da região de São Paulo aqui, na região da Penha, Tatuapé, Vila Matilde, Carrão. Meu, liga pra eles, eles vão dar um orçamento pra vocês, tá bom? Tem bastante televisão também, se vocês quiser. TV para venda, galera. Esse também teve. Olha o tamanho dessa tela, galera. Para vender aqui. Essa, quantas polegadas é essa aqui, 60, né? 60. 60? Smart, essa Smart aqui, 60 polegadas. Meu, você é louco. Quanto que é uma TV dessa aqui, Nenê? Tá vendo? 2,5. 2,5? Aí, pessoal. 2,5 aí, pessoal. Olha que top. Tem essa que LED também, que LED. Meu, acho que essa televisão é muito grande demais, mano. Nossa senhora, ela é tem enorme. Tem que LED também, ó. Tem que LED também, tá. Galera, ó. Essa aqui é que LED. 4K, 2.800 também, 60. 60 polegadas também? 60. 60 polegadas, essa é o que? LG ou o que? Samsung. Samsung também, Samsung. Olha galera, que vai cinema. Vai entrar uma 8K também, ó. Que cinema. Vai entrar uma 8K? É, meu Deus, 8K, já tá no 8. Olha essa qualidade gráfica, pessoal. Não sei como é que tá pra vocês no vídeo, mas eu que tô vendo aqui, pessoal. Cada detalhe, até a gota caindo da... Meu, que perfeição, pessoal. Olha aqui. Top, mano. Cinema, cinema. Essa aqui tá pra quando? Ah, essa aqui tá vai. Provavelmente vai entrar, provavelmente vai entrar ainda, né? Tá em teste ainda. Tá em teste, né? Então legal. Mas aí, você deu garantia, né? Também? Tem, aqui? TV de garantia, tudo revisadinha, tudo revisado. Ó, pessoal, TV revisadinha. Nosso forte é mais conserto, mas pra vender tem alguma coisa aí.
Sempre tem alguma coisinha, né? É. Então, pessoal, dá 3 meses de garantia, tá bom? Meu, melhor do que isso aí, eu indico, galera, eu indico. Além de ser meu amigo aí também, já tá no ramo faz tempo. É uma loja de família aí. Ele, o irmão dele também, o Ronaldo, são dois irmãos aí. É, já vem de família, da geração dos pais deles, aprenderam o conserto com os pais. Estão aí, pessoal. Bom, muito bacana mesmo a história, tá bom? Estão situados aqui na região da Penha já há mais de anos, pessoal. Tá vendo? Estão na ladeira aqui. Como que é o nome dessa ladeira, Leonel? Coronel Rodovalho, 251. Aqui é a Coronel Rodovalho 251, pessoal. Ó, ali em cima onde vocês estão vendo é a Igreja Velha da Penha, tá bom? Aqui vocês podem ver, ó, Coronel Rodovalho 251, pessoal, ó. Ali embaixo, eu vou mostrar pra vocês, ó. Tá barulho agora. Mas ali é pra quem vem da Celso Garcia, aquela ali é a Avenida Celso Garcia. Esse aqui é o viaduto, o famoso viaduto Aricanduva, que é o engenheiro Manuel Badra, acho que é isso, tá? E ali mais pra lá é a delegacia. E aqui, pessoal, é a Celso Garcia. Praticamente no final da Celso Garcia você passa ali por baixo do viaduto, tá bom? É o caminho do ônibus também, né? Já vem aqui, já dá de frente com a loja aqui, pessoal, ó. Bom? E quer saber que legal, galera? Adivinha quem que fez essa decoração aqui, eu vou mostrar pra vocês. Quem fez essa decoração aqui, tá vendo essa parede aqui, ó. Olha essa tela também. Essa aqui é 4K, essa é 4K. Não, essa é 3D. Sabe? Essa é 3D. 1900, acho que isso. Essa daqui 55 polegadas. 1900. 1900 também? 3 meses de garantia. Olha, galera, que cinema. Por ser uma TV antiga, meu, tô vendo aqui a qualidade da imagem dela. Sensacional, pessoal. De verdade mesmo. Ó, e ó, olha esse desenho aqui do lado aqui, pessoal. Verde e branco, vocês estão vendo? Isso aqui é uma textura segmentada também que eu fiz, tem aí no canal. Bacana, vocês podem conferir nos vídeos que tem. Aliás, dá uma maratonada nos vídeos aí, pra vocês entenderem um pouco mais do canal. E você que não é inscrito, convido você pra se inscrever aqui no canal, participar dessa aventura que tá começando aí. Muito bacana. E agora eu vou falar pra vocês onde é que nós estamos indo. Nós estamos indo, galera, entregar os nossos panfletinhos, tá bom? Que a gente fez aí pro projeto, né, com a gráfica Bicor. Deixa na descrição também o endereço, se tá precisando de gráfica aí, meu. Não perde tempo, liga lá com eles lá, faz orçamento sem compromisso, eles vão dar um projetinho pro seu modelo que você quer aí, tá bom? Então, pessoal, hoje nós vamos entregar os panfletinhos lá. Quero agradecer aí meu amigo Nenê aqui, o Reinaldo. Valeu, arrumou, valeu, veio arrumar meu, ele arrumou meu micro-ondas, foi lá em casa ontem, a gente trocou uma ideia, né? É, tá, eu falei, pronto, eu vou, ele tá na minha trajetória aqui do caminho, eu falei, vou dar uma passada lá, agradecer ele. Valeu, também. Obrigado. Tá aí o micro-ondas consertado, pessoal. Aqui, ó, tá zero bala, ó. É, que era mesmo o problema, Nenê? Era uma chave da porta só, tá pronto aí. Era uma chave? É. Era uma chave da porta, pessoal. E ó, vou falar pra vocês, eu cansei de ver chegar cliente aqui, galera. Eu, porque eu não saía daqui, às vezes ficava aqui, entendeu? Eu sempre passava aqui, eu vejo às vezes ele consertar, né? Durante alguns períodos eu fiquei aqui bastante tempo. E cansei de ver cliente chegar aqui, galera, às vezes com um probleminha que era só ele abrir e falar, Felipe, olha isso aqui, cara. Olha isso aqui não é nem defeito, o cliente nem sabe o que é isso aqui. Era uma chavinha, era um negocinho, né, Nenê? Sabe, nem cobra faz, cliente, né? Nem cobra, sabe? E devolve aí, ó, senhor, não era nada não, era só... Às vezes o fio tá descascado, o cachorro mordeu alguma coisa, sabe? Pessoal, pode vir aí, super indico pra vocês aí, SPR, assistência técnica, situada aqui na região da Penha. Mais de 17 anos no mercado aí, dando maior atenção pra você aí, ter o seu lazer dentro de casa aí. Valeu? Valeu, muito obrigado. É isso aí, galera. Pessoal, já estamos chegando aqui no objetivo para entregar os panfletinhos. Entregando aqui. Só um panfletinho para se inscrever no nosso canal no YouTube lá, dá uma força. Nada. É isso aí, galera. Estou começando a entregar os panfletos. Se liga aí. Amigo, vou deixar um panfletinho para você, se dá uma obrigado. Força para a gente no YouTube lá, se inscrevendo. Obrigado. Aí, já foi dois. Olha o bolinho que tem. Uma porrada. Estamos chegando aqui na igreja. Igreja Velha da Penha. Aqui é a biblioteca, pessoal. Biblioteca da Penha. Centro Cultural também.
Love me tender, love me true, let it be tender. Que pessoal, bom, vamos continuar a entrega dos nossos panfletos agora, galera. Lá, posso deixar um panfletinho contigo? É um canal que eu tô fazendo no YouTube lá. Se puder dar uma força, se inscrever, quiser conhecer o conteúdo, só o QR Code joga lá pro YouTube. Olá, tudo bem? Posso deixar um panfletinho com vocês? É um canal do YouTube que a gente tá montando lá. Tudo bem? Boa noite. Se puder se inscrever, dá pra dar uma força pra gente, tá começando agora. Obrigado. Olá, tudo bem? Deixar um panfletinho. Tem a nossa história aí no panfletinho. Se puder se inscrever no canal pra dar uma força pra gente. Obrigado, viu? Obrigado, gente. Obrigado, viu? Meu amigo, tudo bem? Vou deixar um panfletinho contigo. É um canal do YouTube que a gente tá criando lá. Se puder dar uma força pra gente, se inscrever lá, tá bom? Obrigado, tá? Moça, tudo jóia? Posso deixar um panfletinho contigo? É um canalzinho do YouTube que a gente tá criando lá. Se puder dar uma força, tem a história da gente aí, tá bom? Obrigado, viu? Boa noite. Meu amigo, tudo bem? Deixa um panfletinho contigo aqui? Um canalzinho do YouTube, não? Nem todo mundo se inscreve, pessoal. Oh, nem todo mundo pega. Tem um bolinho aqui, deve ter acho que quase uns 1000, meu. Quase uns 1000. Ó. Pedi pra moça segurar um panfleto. Duas sacolas na mão. Opa, boa noite. Oi, boa noite. Posso deixar um panfletinho com vocês? Nada. Boa noite, querida. Pode deixar um panfletinho no canal do YouTube nosso? Se puder dar uma força e se inscrever, obrigado. Tem que falar muito rápido, galera. Às vezes a gente tem 3 segundos, tá todo mundo correndo, tá ligado? Mas o importante é que nessa hora a pessoa é capaz de ir lá e segurar, que é o horário que ela tá indo pra casa. Você fala que é um canal no YouTube pra ela dar uma força. A pessoa quer, tem curiosidade de saber, né? Tá bom? Vê lá. Sai entregando. Aí a gente tá aqui, ó. Vou mostrar pra vocês lá. Bom, vou deixar um panfletinho pra vocês, um canal do YouTube, se puder dar uma força pra se inscrever. Oi, moça, tudo bem? Se puder se inscrever. Tá bom, obrigado. Oi, tudo bem? Vou deixar um panfletinho pra vocês. É um canal do YouTube que a gente tem, se puder dar uma força pra se inscrever lá. Estamos começando o canal agora. Obrigado, gente. Boa noite, desculpa interromper. Galera, falou que a gente tá começando o canal agora porque, bem se dizer, a missão nossa agora do Projeto Mundo é recém, né, galera? Começando. Eu não publicava vídeos direto, né, toda vez, assim. Então agora mesmo que a gente tá mandando ver, levando realmente na seriedade aí, tanto que a gente já era pra ter atingido essas horas, só não atingimos porque no começo eu não levei tão a sério assim, né? Agora a gente tá indo pra cima, pessoal. Então se liga aí. Perfumaria. Tá bom, pode deixar um panfletinho com você, um canal do YouTube, cara, lá? Obrigado. Valeu! Acho que não pega não, galera. Amigo, pode deixar um panfletinho aí? Você, um canal no YouTube nosso lá, pra dar uma força, se inscrever lá? Obrigado, tá, irmão? Valeu, o pessoal quando fala que é canal no YouTube, pega. Se você é panfleto, eu entrego. Oi, gente, boa noite. Posso deixar um canal do YouTube pra vocês, se quiser dar uma olhadinha, é o canalzinho que eu tô fazendo lá? Pra dar uma força pra se inscrever lá, agradeço, tá bom? Tem a história da gente aí no corpo do papelzinho aí. Obrigado, boa noite, já. Ó, tem um shopping penha, pessoal, ó. Nossa, tem gente até que corre das imagens, né? Dá um 360 para vocês verem aqui. Agora a gente vai parar num cantinho aí. Vamos ver o cantinho que a gente vai parar. A Buri tá entregando. Acho que eu vou parar um pouquinho ali mais para frente ali, ó. Aí eu vou estar entregando os panfletinhos lá pro pessoal.
só atravessa mais na faixa aqui, ó. Após eles atravessar, eu entrego aqui, vamos ver. Tenho 2 a 3 segundos pra passar uma mensagem. 2 a 3 segundos, é o tempo que eu tenho, nem isso. Oi, gente, pode dar uma força pra mim se inscrever no canal da gente do YouTube lá? Tô pedindo, não, é o canal do YouTube. Faixa de pedestre aqui, ó.
Mas em todo momento, pessoal, é preciso estar ligado que você está em São Paulo e não pode vacilar. Se liga aí. Minha avó me dizia, meu filho, fazer coisa. É, meu. Eu também, eu disse que nada. Você mentira de mim. Você mentira de mim. Tá mentindo. Mentira uma porra. Então, e aí agora eu não sei se foi só impressão minha, eu acho que eu ia ficar sem minha GoPro, tá ligado? É, vou deixar em câmera lenta aí, meu, pra você entender, né, a reação tanto minha, que vocês vão ver no canto do vídeo, quanto, né, meu, a do rapaz aí, que tava meio desnorteado, ou metendo louco, ou tava no corre dele, ou sei lá, qualquer fita, entendeu? Sei que eu também tava atento, vendo os movimentos, tudo, né, sei que minha GoPro tá ali atrás, né, pessoal? Eu vi um movimento que se destacou, meio que assim que foi o dele, então... Aí eu já fui logo em cima, né? Já fiquei ligado, falei assim duas vezes pra ele. Se eu chegar, é minha, é minha. É, eu falei, tá tranquilo, guerreiro, né? Porque tô ali fazendo meu trampinho ali, né, galera? Tá ligado, né? Também tem que estar atento. Pode dar vacina, os caras levam mesmo, mano, entendeu? Tá lá no corrinho deles lá, pra eles eu corro, então já era. Nós tem que também estar atento nas nossas paradas, certo? Estamos lá em São Paulo, então é isso aí. Deu pra continuar o vídeo de boa, né? Se eu tivesse moscado ali, não sei não. Não sei o que aconteceu, não sei se eu interpretei errado a cena também, por isso eu vou deixar em câmera lenta aí. Mas é isso aí. É meu, foi verdade. Ficou chato na antes. Tá suave, meu guerreiro? Bom, galera, vamos dar uma volta agora aqui e vamos sair entregando o nosso panfletinho para outra região ali. Vamos subindo e entregando aí, beleza? Vamos lá, mais um pouquinho que quero atingir mais gente. Então só andando, ficar parado aqui tá demorando muito. Pô, se deixar um panfletinho no nosso canal no YouTube, obrigado, viu? Aí já vai bom, ó. Pode deixar um panfletinho no nosso canal no YouTube, se você puder dar uma força e se inscrever lá. Bom, obrigado. Tá entregando, pessoal. Quanto mais gente. Posso deixar um panfletinho com vocês? É um canal no YouTube que a gente tá começando. Posso deixar com vocês? Estou começando um canalzinho no YouTube de viagem lá. Tá bom? Se puder se inscrever para dar uma conta. Obrigado, viu? Valeu, boa noite. É só enviar foto ou print no nosso site de promoções. É isso, vou mostrar para vocês aqui, ó. Vou deixar um cartãozinho pra você, se quiser dar uma força pra nós no YouTube e se inscrever lá. Obrigado, meu rei. O canal de viagem tá começando agora. É, tá bem interessante. Boa noite, viu? Bom trabalho, irmão. Valeu. Boa noite, gente. Boa noite. Deixa um panfletinho, moço? Não? Oi, deixa um panfletinho com vocês, um canal no YouTube que a gente tá começando. Oi, moço, pode deixar um panfletinho, um canal que a gente tá começando no YouTube lá? Dê uma força, obrigado. Vamos dar a volta no shopping, vamos pra outra entrada, galera. Bom, pode deixar um panfletinho aí, um canal no YouTube que nós tá começando. Bom, você pode dar uma força se inscrever no nosso canal lá no YouTube, a gente tá começando, dá uma força lá. Tem vários barzinhos aqui, pessoal. Não sei nem como que tá a imagem da GoPro aí, a bateria daqui a pouco acaba. Tem que gravar com o celular. Daqui a pouco acaba a bateria. Vou trocar, vou fazer o seguinte, pessoal, vou entregar mais alguns panfletos aqui.
Vou cortar a gravação um pouquinho aqui. Depois qualquer coisa a gente volta pra trocar alguma ideia e tal. E se tiver mais alguma coisa pra falar com vocês. E se liga aí na continuação do vídeo então. Aí tem essa entrada aqui, só que essa entrada é bem devagar, galera. Essa aqui, ó. Aí já não tem movimento, já compensa a gente entregar os panfletos do outro lado lá. Já parado. Aí a gente vai pra lá, que lá a gente tem ponto de lotação, tem mais pessoas. Quase fazendo a curva aqui, meu, a bateria da GoPro tá no talo, meu. Não sei nem o que vai ser desse. Se vai dar, eu vou ter que gravar com o celular, né? Meu, tem um ponto aqui de lotação que a lotação desce na porta de casa, você acredita? Na porta mesmo. É, lá tá mais movimentado mesmo. Vou fazer por lá, que também tá meio devagar. Tem uns pontos de lotação e tal. Tem essa outra entrada aqui. Gosto bastante aqui dessa região, pessoal da Penha. Gosto muito mesmo daqui da Penha. É outra entrada, ó. Bem grande, né? É isso aí, pessoal. Então vou entregar meus panfletinhos aqui, eu vou para outra entrada lá. Eu vou para outra entrada lá entregar os panfletos, porque tá melhor. Eu vou entregar com mais rapidez, ainda tem um bolinho aqui ainda, vocês estão vendo? Eu deixei a bicicleta lá no meu amigo lá, depois tem que passar lá para pegar ainda. Tá bom? Então vamos aí, se liga. Bom, e foi isso aí, galera. Nesse dia nós saímos para entregar os panfletos. Acho que entreguei na média aí de uns mais ou menos 200 panfletos aí em mão. Deu uns 18 inscritos no canal, galera. De verdade mesmo, nesse dia aí. Deu uns 18 inscritos e dá resultado. Falo para vocês que dá resultado. No Instagram também, acho que subiu uns 8. Acho que subiu mais no YouTube, que eu foco bastante no YouTube, né? Para ver se a gente já ativa essa monetização aí. Então é isso aí, galera. Meu, aí você nem sabe, meu. Eu fui, né? Voltei para casa do meu amigo para pegar a minha bicicleta que tava lá na casa dele. E você não sabe o que aconteceu quando eu cheguei lá, galera. Meu, quer saber o que aconteceu? Então, clica nesse card aqui que você vai ver o que aconteceu no dia que eu cheguei lá. Mas presta atenção antes. Se você tiver com fome, não assista esse vídeo, senão depois você vai brigar comigo, beleza? Fora isso, tem outro videozinho aqui. Vocês escolhem qual que vocês querem ver. Muito obrigado, você que chegou até aqui. Muito obrigado pelo seu carinho. Forte abraço e até o próximo vídeo. Fui!